todo ano. Na sexta-feira, após o Dia de Ação de Graças, acontece nos Estados Unidos a Black Friday. É o dia com maior movimento no comércio em todo o ano devido às compras de Natal, onde as lojas vendem tudo com ótimos preços. A prática começou a ser usada no Brasil em 2010 e vem crescendo a cada ano. Em 2011, as vendas durante a data aumentaram em 88% em relação ao ano anterior, chegando a R$100 milhões em vendas. A expectativa para 2012 era de 135 milhões, mas todos foram surpreendidos com mais de R$217 milhões em vendas, um crescimento de 117% em relação ao ano anterior. Dentre os produtos em oferta, os mais procurados foram artigos de informática, eletrônicos, eletrodomésticos, artigos de moda e beleza, entre outros. Ninguém esperava tantos acessos e boa parte dos servidores brasileiros não suportaram o tráfego de compradores. O resultado foram diversos problemas que geraram a insatisfação de alguns clientes, que registraram suas devidas reclamações. Nos dias 23 e 24 de novembro, foram registradas 8 mil queixas no site Reclame Aqui. O consumidor do mercado digital é antenado, exigente e gosta de ser bem atendido. É preciso estar preparado para atender essa nova classe de consumidores, que cresce cada vez mais. Investir em bons servidores, consultoria, em novas soluções para e-commerce e em atendimento de qualidade. E só assim poderemos ter garantia de boas vendas nas próximas Black Fridays que estão por vir. Até a próxima e desejamos a todos bons negócios!